ganhei 5 estrelas. E vamos começar a abrir, que eu estou muito ansiosa. É, mãe? Oi. Eu não consigo. Eu não consigo. E, amiguinhos, agora eu vou abrir. Opa! Então, amiguinhos, agora vamos cortar. Tem isto. Daqui agora corto o vestido dela. Também temos a Nancy, está aqui em cima de altura. E olha a saia. E também tem um telemóvel de plástico. E também tem isto para segurar. Então, meninos, espero que vocês tenham gostado. Tchau. Anda, mãe.